neste vídeo você vai encontrar os melhores códigos aqui da Memecia pra você ter a oportunidade de ter as melhores, melhores frutas aqui e ser o melhor memedor de Cia. Memedor de Cia? Se inscreva no canal! Bora lá pegar level 25 rapidão e pegar os nossos códigos e frutas! Eu já fiz a missão aqui, ó, duas vezes e eu já peguei level 16. Realmente é muito rápido, mano. Ó, sai daí, seu flopador. Sai daí, ó. Já chuta os caras assim, ó. Ensinar você a farmar, ó. Falta só um. Vai. Ó, já level 20 já. Nossa, muito perto pra pegar level 25. Vem, 25. Vem. Vai. 25, mano. Já podemos usar os nossos códigos. Que beleza. Bora aqui usar rapidão todos os códigos. Primeiro é 5K que tive. Vai. Ganhei 1 milhão de dinheiro e 1000 gemas. Segundo aqui, ó, 70K que tive, 750 mil de dinheiro e 750 gemas. Terceiro, 40K de active, 1000 gemas. Olha aqui o 20K de active, ó. É dinheiro pra caramba. 10K de membros, vai. 100 jeans. O próximo aqui, ó, 10K de likes, me deu 100 geminha. 10 milhões de visitas, 1 milhão de dinheiro. Quando nós que não tínhamos nada, praticamente nada de dinheiro, temos 3 milhões de dinheiro e 3.800 gemas. Vai dar pra girar muita fruta, muito poder bom. Não saia do vídeo, continua aí, porque agora nós vamos girar frutas e vocês vão ver. Eu vou conseguir mítica, eu quero a flopa. Você já tem a flopa? Você já tem? Pô, cara, você é bolado, hein? Mas antes disso, precisamos ter level 50 para poder girar frutas, então bora lá. Alguns centímetros depois... Mano do céu, tamo level já 48 aqui, ó. Já tamo dando um soco nos bichos, eles já morrem. Tá bem fácil. Aí, mano, level 50. Agora bora aqui girar as nossas frutas, mano do céu. É agora, mano. É agora que vai vir minhas frutas míticas. 10, já gira 10. Ó, bicho. Vixe. Ó, vai vir. Vai vir mítica. Tenho certeza. Cadê? Esse é o tal do mula. O cara é muito sortudo, mano, ó. Já conseguimos a fruta da invisibilidade, guarda na loja. Já conseguimos a fruta da ice. Eu falei, mano, com esse dinheiro aqui, você já ia ficar muito rico. Você não me escutou? Ó, chama é muito boa também. Ó, já pegamos invisibilidade. Com esse daqui, outro aqui, a fruta do voo. Esse aqui é loja. E esse aqui é o... Ah, é a Darkne, mano. É a Darkne. Vou guardar a Darkne. Porque eu quero outra melhor. Vamos ver qual melhor a gente consegue pegar, hein? Vamos aqui, ó. Vamos fazer com gema. Vamos ver se com gema a gente consegue coisa melhor. Vamos ver. Ó, tá mais ou menos. Ah, não. Mítica. Passou pela mítica. Flopa Power. Eu falei que nós ia conseguir, mano. Já conseguimos a melhor fruta do jogo, mano. Só nesse Paranauê aqui. Deixa eu guardar antes que alguém me mate com a fruta na mão. Que esses caras aqui não tem que fazer, não. Eu vou conseguir todas as frutas do jogo desse jeito, mano. Ó. Vai. Vai. Ó. Ó, acende. Vixe. Ó, pin. Peguei a pin. Peguei a pin. Diamond. É, fly e bomb. Ah, mano, eu peguei a pin já, mano. Olha aqui, mano. Tem que parar, mano. Essa galera fica pedindo fruta. É que é, mano, e é tão fácil conseguir fruta. Como que pode, mano? Consiga, realmente você pode conseguir todas as frutas. Não, né, mas todos os poderes aqui, mano. Vamos lá. Vamos gerar mais 10, mano. Vamos ver se consigo mais uma mítica, mano. Eu já tô achando que é melhor girar em dinheiro do que em gema. Vamos ver. Vixe, agora eu não tive muita sorte, não, hein? Não, nossa, agora não tive muita sorte.
Mano, no total, até a atualização de hoje, são 18 frutas, mano. E com alguns giros, já consegui Dacker, Power, Flop e quase todas as frutas, mano. Vamos girar mais uma vez aqui pra gente ver se consegue a mítica ou não, mano. Realmente todas as míticas, mano. Ó, vou conseguir, mano. Eu tenho certeza, eu tenho muito dinheiro ainda. Ó, Ice Power, Sand Power, Bomb, não. Pulou! Não! Novo, até consegui. Até conseguir a mítica, hein? Vamos, vamos. Mais 10, mais 10, mais 10. Dog Power, mano. Mano, já consegui praticamente todas, mano. Falta só a Dog, mano. Falta só a Dog. Cadê aqui, ó? Ela tá aqui, mano. A Dog Power, mano. Consegui, mano. A Dog Power. Ah, outra dessa. Que beleza. Ó, o noobzinho aqui pulando, querendo fruta. Em vez de ele pegar o vídeo do Tuque e pegar os códigos, não. Deixa eu ver aqui agora. Eu já tenho todas. Deixa eu ver. Menu. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, mano. Só falta a fruta da Doug, mano. Então eu não tô com paciência, eu vou reiniciar aqui, ó. Vou perder todas essas frutas, não. Porque eu quero agora só a fruta da Doug que tá me faltando, mano. Daí eu vou ter todas as frutas. Vai, falta só a Doug, mano. Vou pegar todas as míticas com esses códigos, tá vendo? Vocês ficam pedindo fruta aí, ó. Você pode conseguir todas, mano, ó. Não. Não. Ah, peguei só ruim agora, hein. De novo, 10. Vai. Doug. Doug, mano. Eu vou girar até pegar a Doug, mano. Eu vou girar até pegar a Doug. Porque a Doug é das mais lindas aqui, mano. A mais lindona. Eu acho que é a Doug, mano. Vamos lá, de novo, vai. 10, 10. Nossa, ainda tenho muito dinheiro. Tenho 1 milhão. Ainda tenho 1 milhão, vai. Vai. Força. Ó. Ah, Dark Power, mas tá bom, é uma mítica. Dá pra mim trocar, né? Passou perto. Vamos de novo, gera mais 10, gera mais 10. Não, não. Dog, passou perto da Dog. Vai, vai. Dog! Faz o E ó, mano, eu sou muito sortudo. Eu sou muito sortudo, mano. Eu sou muito sortudo. Nem vem que eu vou até comer ela, mano. Aí, ó, vou até comer. Vou guardar essa outra que tem aqui, que é a Dark. Eu estou com a fruta da Dog. Ai, que beleza. Consegui todas elas, mano. Olha, pra você que não sabe, aqui você pega seu instinto do hacker. Caramba, robô. Obrigado. Hey, now.